importante todos gostem, que acabe alguém levando para casa. Interessante que a noite brilha, coloca a moldura, fica um quadro muito bonito. Não mancha, não quebra e não racha. Olha, se alguém desejar, tem outros embaixo aí, ó. Pode dar uma olhada assim, compromisso, não paga pra alguém não. Tenho certeza que você não vai se arrepender. Thank you.
Quanto è spaventato?